Alô, Zé Ruela, tudo bom? E aí? A minha voz tá bonita agora? Conheceu? Eita. É Soraco, parça. É. Mas, rapaz, eu queria saber o seguinte. Não é fofoca, não. Tu quer comprar um ventilador? Que eu comprei um ventilador aí, mas tô arrependido, bicho, ó. Quer comprar? Eu vendo barato pra você. Qual foi o problema? Não, ele tá bom todo. Aí é que tá o problema. Eu tô vendendo porque ele tá bom demais. Pô, eu comprei ele. Aí o que acontece? Logo no primeiro dia que eu fui usar, rapaz, deu ruim, vice. Pô, eu liguei ele lá no número 1, vice, no menor. E ele soprou, soprou, soprou. E o sono pesado, medonho. Aí quando eu acordei de manhã, tava lençol pelo chão, travesseiro pelo chão, minha roupa, eu tava de roupa. Ah, pois tu acredita que ele levou até minha roupa? A cueca. Já tava na altura do joelho. Ele soprando e arrancando tudinho. Ele arrancou minha roupa do couro, foi. Dá pra tu? Vai querer? Pronto, eu vou levar na tua casa aí, viu? Tu me vende aí, tu paga na prestação mesmo, viu? Tá, tchau.